Se você é fã de Mortal Kombat, você deve saber que no Mortal Kombat 3, Mortal Kombat Trilogy, aqueles jogos mais antigos, sempre que você fazia uma sequência de combo, ou você dava um socão pra cima, que fazia o cara lá uns 3 metros, o locutor do jogo, o narrador do jogo, ele dava uns comentáriozinhos, tipo... Well done. Superb. Então, e se a gente pegasse esses efeitos... Superb. Well done. E trocasse por esses. Tome. Tome. Cavalo. Que é isso, meu filho? Calma. Ai. Não. Eu peguei um jogo Muji no Mortal Kombat que eu jogava muito, fui lá nos arquivos de áudio e troquei esses sons e mais alguns outros por esses efeitos. Não ficou muito do jeito que eu queria que ficasse não, porque o jogo não tem tanta variação. Se eu quisesse botar mais variações, eu teria que mexer com linha de código e tudo. Mas mesmo assim eu resolvi trazer pra vocês aí e mostrar pra você ver como é que ficou. Olha aí. Round 1. Fight! Não. Potência! Não. Não. Que é isso, meu filho? Calma. Não. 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 Fight! Potência! Não. Sub-Zero wins. Round 1. Fight! Potência! Não. Wins. Round 2. Fight! Wins. Round 1. Fight! No. No. Get over here! Scorpion wins. Round 2. Fight!
Fatality. Round one. Fight! Wins. Flawless victory. Round two. Fight! Isso, meu filho, calma. No. Ai, ai, No. ai, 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 No. No. ai, No. No. ai, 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 No. isso, meu filho, calma. No. No. Ai, Wins. Fatality. Round two. Fight! No. Wins. Fatality.